as nossas apresentações. Matheus. No meu corner vermelho, representando a equipe Chain Cage, lutando, senhoras e senhores, na categoria até 72 quilos. Faça um barulho para receber Jonathan e Yuri! E no meu corner azul, representando a equipe Jump, desculpa, velha guarda. Lutando também na categoria até 72 quilos, senhoras e senhores, recebam Matheus Henrique! O nosso arco central, Alenozinho. Combina!
Vamos então ao resultado final. E o vencedor, por empate, vamos continuando.